Esse aqui é meu coringa da sorte. Olá, galerinha do YouTube. Tudo bom com vocês? Então, hoje eu vim fazer troquinha de feed toy com meu pai. E ele ficou com as coisas mais boas, gente. Olha o fit... Olha o fit toy dele na mão, vocês estão vendo, minha gente? Esse aqui é meu coringa da sorte. Ele também tem fit toys. Vai, pai, agora... Vamos lá. Começa com o pai. Aqui no Jesus. Eu vou te dar esse daqui. É. Mentira! Tá tocado, eu queria. Agora é minha vez. Eu queria. O pocket mais bom do que o teu, ó. Haha, eu quero ele. Vai, bora. Espera aí, eu vou dar uma oferta boa e você vai gostar. Aqui. Mais. Ah não, aí tá muito caro. Mais. Eu sei o que é que você tá querendo, mas eu vou escolher. Mais. Não! É muito caro! Mais. Outra rede! Mais. É muito inútil. Eu vou retirar! Não, mais. Bora. Não pode não. Pode não. Isso aqui, O que é isso aqui, mãe? Mais. isso é muito caro na Shopping. 3 bolinhas ainda. Eu lhe dou de quebra. Se não quiser, eu retiro todas as minhas palavras. Mais. Não, Laura, não. Ainda dou uma linguiça. Tá dando coisa muito ruim, pai. Tu tá querendo o quê aqui? Tu tá olhando minhas coisas, Laura. Eu vou ficar pobre. Vá. Eu vou. Na outra parte, se você pede muito pra eu Eu dar vou mais. reivindicar o Procon, viu? Vá. Eu, de imediato eu troquei com você. Mais, ó. Até lá. Tá pedindo mais. Mas 3 bolas. É inútil, não é caro. Você não vê a Shopping, não? Oxi. Eu não vou mudar, vou esconder isso aqui. Bora, só mais uma coisa que eu aceito. Mais coisa boa, que senão eu peço mais. Coisa boa. Coisa... Não, eu já tenho tudo. Se eu botar uma coisa boa aí, não vai pagar mais o seu pop. Moze, olha as tuas coisinhas, só tem um tiquinho pra acabar. Vai acabar, já tem muita Isso é golpe coisa. baixo, Laura. Ai, vai acabar, Lázaro. Vai Isso é golpe acabar. baixo. Vá, mais, Isso bora. aqui já pagava ele. Paga não, pai. Laura, troque que eu tô sendo seu pai, eu tô mandando. Só mais um. Eu sou seu pai, eu tô mandando. Só mais um. Só um, só Aí, Moze, você também pode não querer a troca. Não, mãe, pra que tu foi falar isso? Eu vou. Não, tá bom, eu aceito. Viu que bicho essa vida? Pegou o pop. Pra que tu queria esse pop de velho? Perdi meu copo. Agora tem 2. Quer um pop de volta? Quer... Sim, bota esse poppet aí. Pronto. Esse aqui eu troco. Aí, isso aqui foi conquistado. eu Conquistado vou não se dar. troca mais de volta. Pronto. Pera aí, que eu vou fazer a minha propaganda. Não, Lázaro, aqui, deixa. Deixa eu fazer Olha pra aí o que era que tu tinha. propaganda. Tá Sim. vendo? Ó, isso aqui Tu tá é me dando muito... sorte não, cabra. Tu só tem esse oi murcho aí. Tô gostando muito não. Ó, isso aqui é muito bom. Dá pra brincar de muitas utilidades. Isso daqui desestressa muito, ó. É muito bom. Ó, vou colocar aqui. Vai, cara, depois. Moze, pode ter certeza que não vale. Vale mesmo não. Boca, mãe. Mas peraí, né? Isso daqui Tem um caso a se conferir aí. Confira. Bota lá, Laura. Pra você não se arrepender. Não pode se arrepender da primeira vez, não, viu? Mas... é o quê? Laura, eu tô lhe dando uma chance. Senão você não vai ter um pop mais na sua vida. Esse pop tem ruim mesmo, tô nem aí. Eu vou te dar. Eu já vou dar tudo assim já. Tudo assim. Ó, um desse. Mas, minha, pra que tu queria esse poppet? Sei lá. Agora é minha vez, né? Será que tu deu teu poppet bom pro teu pai e não, pegou o minha ruim? Minha vez. Pá. Esse poppet não Isso é já nem, foi meu. Ah, pode não. nem satisfatório, Laura. Olha, os que foi seu Perdesse. daqui, olha. Entendi que foi teu. É o- metade do que eu tinha lá. O que é isso? Pronto, eu vou É o quê? ligar. Tão?
Deixa eu ver o que eu vou lhe dar. Tá certo. Senta lá pra gente fazer troquinha. Tá aqui minhas coisas. Eu vou lhe dar esse muji-muji. Oh, muji-muji não, essa é ervilha, olha. Como ela é linda. É uma Babê. delícia, é uma delícia, olha, gente. Mas peraí que eu vou dar mais coisa. Em que? Peraí, tá bem. Peraí que eu vou dar mais Tá vendo, coisa. Lázaro? Eu vou dar esse muji-muji pra você. É uma delícia, olha. Tá falando comer isso. É. Mas, graças a Deus, minha mente de burro tá indo embora. Esses dois, né? Esses dois. Toma, Lázaro. Vale muito. Eu vou dar uma pancada de uma vez, viu? Vale muito. Só tô me Vou avisando. dar uma pancada de uma vez. Vale muito. Mozi, bota esse poppet. Não, bota esse poppet não, que esse poppet é muito valioso. Tu dá sorte essa aí, bicho. Aquela galinha, pai, é tão bonita. Laura não pode tá querendo das minhas coisas, não. Mas esse bem eu vou trocar na galinha. E vale, viu? Mas... Eu vou retirar. Mas... Tira, Mozi, tira. Eu vou retirar. Vai querer não? Mais. Vai querer não? A galinha bota até ovo. Vai estourar a gema. Não estoura nada. Mais. Você tem que fazer a propaganda, moço, a galinha. Ela... Menina, essa galinha, Ela ela, não morre tem nunca. uma textura infinita. Ô pai, deixa eu lhe falar um negócio. Liga, Veja, liga. eu tô trocando duas coisas. Isso aqui é muito valioso, isso aqui é muito difícil de encontrar. Você já encontrou isso aqui no Brasil? Isso é. Não pode isso tocar. é R$3 já convertido em dólar. E tu mora onde? Sim, na Shopping dólar. E Mas uma só galinha? vem. Essa galinha, pai, É eu vi. 20? Eu Meu vi Deus. essa galinha aqui hoje. Eu vou bater na tecla, viu? Tá bom, você tá perdendo coisas muito valiosas. Lázaro, me dê minha galinha. Mas, Me dê minha galinha. Mas ele por ser bonzinho pra essa galinha. A galinha e o roda-roda. Tem demais. assim. Olha o meu lucro. No roda-roda com a galinha. Acabou tudo, já foi? Que merda. Não. Tá aqui, tá aqui. Que merda eu fiz. Tu tá me dando sorte não, cara. Se ajeita, viu? Que bichinho é esse? O moji. Não, mas é um... Deve ser uma barata rosante. Ok, bora lá. Esse aqui foi das trocas. Agora é tu, pai. Agora é tu. Vai, pai. Agora é tu. Eu quero uma coisa boa, sabe por quê? Por isto. Tcharam! Tchan! Pera aí, a propaganda. Amendoim, cabeça grande. E eu dou, peraí, deixa eu fazer a propaganda. Olha. Mas você é tudo demais, meu filho. Ei, Ó, Isso é ele tudo esconde, ele volta. Vai. É. Eu Se vou você te achar dar. que vale alguma coisa por ele, mande sua oferta. Se não, Eu vou te dar já de carambu. eita. só isso. Tá bom, moço. Bota os outros, Laura. Tá não, meu amendoim vale muito. Isso aqui eu tenho. E mal da sorte. Ai, eu gosto tanto disso aqui. Eu ainda vou descobrir que bicho é esse. Mas, meu amendoim eu não vou soltar ele com vontade não. Mas, que isso aí não vale nada, isso é coisa inútil. Mas. Ah, vê que coisinha, Laura. Vai dar tudo, né? Feito. Obrigado, meu bem. Não, bota pra cá, você só tem um amendoim daí de dentro. Isso aqui é meu. Isso aqui é meu. É, não foi esse da Então, bora finalizar esse vídeo por aqui. Porque senão daqui a pouco, ó, já perdi minhas coisas Eu ainda tenho tudo. muita coisa de valor, olha. Eita, isso é o caro, vice. Então bora lá, gente. Depois nós faz mais outros vídeos, né? Porque esse daqui foi golpe baixo. Foi mesmo? Esse pop mesmo quase que dava minha vida por isso.
Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, se inscreve no canal. Se vocês quiserem mais troca de fio dental, mas só que eu não vou fazer mais com meu pai. Porque ele rouba minhas coisas tudinho. Então, esse foi o vídeo. Tchau. Tudo aqui é meu.